Oi, meus amores, bem-vindos ao meu canal. E eu estou nas Casas Bahia, vim mostrar os preços dos refrigeradores para vocês conferir. Eu espero que gostem. Se gostar, deixa aquele like e inscreva-se no meu canal. Muito obrigada e vamos ao vídeo. E eu vou mostrando para vocês primeiro os refrigeradores inox.
E se você está gostando deste vídeo, deixa aquele like e ao final deste vídeo inscreva-se no meu canal, tá ok? Muito obrigada! E se você está gostando deste vídeo, não esqueça de deixar aquele like e ao final deste vídeo se inscrever no meu canal.
é isso, pessoal, foi o que eu pude mostrar para vocês, os preços das geladeiras nas Casas Bahia. Eu espero que tenha gostado e se gostou, deixa seu like e inscreva-se no meu canal. Muito obrigada e até mais!